Tô aqui à beira-mar, tá aqui provar pra vocês aqui com diferentão, aqui montadão aqui, nossa. Minha comitiva deu maior apoio, pô, ninguém apoiou nada não. Deu maior apoio nós chegar aqui, nós estamos aqui no Copacabana, o burro resolveu entrar no mar, ó. O cara encosta nele, fica doidinho, sai correndo, quase joga ele no chão, quer ver, quer ver? Até segurar o pé aqui, que fica doidinho quando a água vem. Aí ele olha pra água, tentando entender o que tá acontecendo, ele nunca viu tanta água. Frente, vamos. Um abraço pra comitiva lá, Lalado, Vanusa, Andréia, Geraldo, Nertão, Dona Bete. Comitiva do homem do burro regaçando. Não, cai em Copacabana. Falei com vocês que eu vinha cambada.